entregue no prazo de 10, caso ao contrário, será condenado. Caramba, meu! É sério isso aqui? Eu tô tentando ligar pra ele, só que não atende, então. Espere aí! Oh. Não consigo falar com ele, até então. Espere. O G-Rock está a ser condenado. G-Rock. G-Rock. Pela justiça da Beira, por homenagear o Azagaia. Ele tem 10 dias para pagar 100 mil meticais, 98, aproximadamente 100 mil meticais. Caso não, vai ser condenado. Zenadinho, vou começar consigo. Você é berense, é teu vizinho, é conterrâneo. Eu acho, a ser verdade, eu acho. Mas quem foi publicou isso, não foi ele? Não. Tá em quase todos os blogs. Ok. E eu logo depois de ter visto a informação, tanto que depois não tinha alinhado ali, acabamos mesmo só trazendo o assunto por causa da depressão. Isto já é abuso. Porque isto é abuso de poderes. Atenção. A ser verdade. Isso a ser verdade, isso é abuso de poder, mano. A ser verdade. Só falta a Stuart também ser. Só que o Stuart também, como é mais velho, provavelmente, e não entende bem das leis, ninguém vai lhe mandar uma intimação. A ser verdade, isso é brincadeira de mau gosto. Isso já é abuso. Zanadine, o teu parceiro. A ser verdade, eu acho que estamos mesmo perante um sistema que não tem prioridades. Uhum. Vimos aquelas crianças seria, primeiro. Não seria... Começou em Manica. Em Manica, levaram Danone e o amigo, os dois amiguinhos para... Levaram Danone e os dois amiguinhos para a procuradoria. E eles, depois do processo, acho que com certeza sentiram-se envergonhados. Yeah. Sentiram-se envergonhados, acabaram inocentando os miúdos. Agora, se realmente isso é verdade, que o Dick Rock está a ser cobrado este valor para a sua liberdade ou por outro, para estar livre, e num prazo de 10 dias. Eu acho que não devem só levar o Dick Rock para o tribunal. Tem que levar todo mundo. Todo mundo. Tem que levar o Stuart. Exatamente. Mesmo nós também, nós estamos lá na praça do... Não, nós nos chamaram terrorista. Exatamente. Ah, nós já chamaram... Nós já nos chamaram terrorista. Não, também, nós já fomos ao tribunal. Nós já fomos à procuradoria. Não, nós fomos à procuradoria. Exatamente. Mas não só. Disseram que nós somos terroristas. Então, estamos já a financiar este movimento todo. Eu, sinceramente falando, eu não estou a querer acreditar nesta informação. Eu acho que vou poder ter mais subsídio de comentários depois de falar com o próprio Dick Rock. Estou a tentar falar com ele, ele está com o fone desligado, porque se for verdade, é uma pouca vergonha. Ok. Pouca vergonha. Nós temos problemas suficientes para resolver nesse país. Nós temos a questão da cebola que tem de sentar, ver, criar medo. O gasóleo. Isso. Nós agora temos a situação do diesel que subiu, que já está mais caro que gasolina, que ainda vai subir mais a gasolina. Sinceramente, este aqui é um assunto que o governo tem que ficar preocupado. Não é um Dick Rock, um rapper. Um rapper. Que está aí a homenagear o seu colega. Está a se aprender. Ou estão a condenar. Sinceramente, desculpa. Não sei se isso é verdade, mas a ser verdade... Mas o próprio Dick Rock é que publicou. Não sei. Deixa eu tentar... Está na página dele. Então tá oficial, é oficial. Então... Se o Giro publicou, é porque é oficial. Exato. Dá-te conta do Zenadinho. Vamos lá. Vamos ver o fone. Não tenho mesmo muito subsídio. Exato. Júlio, vamos lá. O rapper de Munhava da Beira fez uma homenagem recentemente ao Zagaia e foi condenado. Tem que pagar uma multa de aproximadamente 100 mil meticais no prazo de 10 dias. Caso não, vai ser detido. Tudo isso porque homenageou. Eu não entendo. Opa, essa Zagaia, mano, mesmo morto, está a incomodar as pessoas, pá. Não, Fred, eu concordo muito com o Zanadino. Eu talvez abrir aqui um parênteses, que é, temos que perceber o que essa manifestação gerou o tal barulho. Muitas das vezes, nós confundimos manifestação com desordem. Yeah, então, eu não sei qual é o contexto. Gostaria muito de perceber o que levou realmente esse jovem.